Ehi, fa gara bene da caccia operare da vedere con tutti gli oggi con basa Instagram e attivare meglio con verso e editor di video di tutti i tempi. Ma o vega di una grande. È un nuovo video switch. E se chi vede la descrizione sta lì, basata passa qui. Se abbi link in setup. Vou nem cortar esse vídeo para não falar nega nega. Mas eu sei nada. Valeu, pessoal, maravilha, né? Quem quiser patrocinar nós, eu tô aceitando, tá? Dá um sim, vai ver o conteúdo zoado. Tem que dar um sim. Abre os vídeos, sacanagem. Português brasileiro, né? Próximo. Achei que concordo com os termos, que ninguém lê esse negócio. Está indo. Ponto aqui, você pode desmarcar, desmarca, desmarca. Eu acho que é meu desmarcado. Concluído. Primeiro ser desmarcado, tá? Esperar a PC ressuscitar agora. Não, ok. Você não vai aparecer provavelmente porque você tem a placa de vídeo. Mas não tem placa de vídeo, então meu PC é aquele PC da geração de 1900 então. Quem quiser patrocinar, eu estou aceitando, tá? Vamos aí. Ok. Ignoro. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá vendo? Então. Pode ver já aquele ali, a ver, são com certeza questões de bug, mas provavelmente vai ter nenhum bug. Vem aqui em TAC, dá um copiar. Botão direito, vai abrir no local do arquivo. E cola. Pode fechar. Aqui galera, você vem aqui, desabiliza o seu áudio e vídeo, se você tiver, né? No meu caso é abaixo, então você vem aqui. Até agora reinicia o computador. Talvez a utilização sim. Pronto. Agora você vem aqui. Entra nessa pasta. Copia. Fecha, botão direito, abrir no caso do arquivo e cola aqui. Sim, agora você clica aqui, ó, no ing aqui. Bom, agora você dá isso aqui. Page done, ponto.
Meu PC é ruim, então por isso tá travando, tá? Não sei se eu vou travar não. Meu PC é uma porcaria. Aí, aponta. Viu? Isso aqui é só testar, isso é uma correção de bug, tá? Mas isso aqui só tá estável. Então, galera, esse foi o vídeo. Like, eu vou te passar no canal. Se não for inscrito, se inscreva. Valeu, falou.